De um lado, a Avenida Guilherme de Almeida. Do outro, a Victório Francioli. E aí, o motorista que precisa cruzar a PR-445 neste trecho tem que passar por baixo do viaduto. Então você soma carros, motos, ônibus neste pequeno espaço. Um semáforo nas marginais, de repente? Ah, rapaz, é muito importante, porque aqui é muito perigoso. Vem carro de todos os lados, moto muito violenta. A gente idoso, tudo meio travado, não pode correr. Pois é, e ele já está por aqui, inclusive faz tempo. O problema é que não está ligado. Por enquanto, fica só de enfeite mesmo. Os moradores falam em 3, 4 meses esperando o tal do semáforo começar a funcionar. Tá todo mundo na bronca. Eles estão um pouco devagar, precisa acelerar para que as pessoas possam utilizar logo esse espaço. Enquanto isso, o pessoal reclama que o trânsito não flui direito e que para atravessar, aí só com muita paciência mesmo. O jeito é torcer para que os dias por aqui sem semáforo terminem logo. Acho que é uma falta de consideração a quem faz uso desse sinal. Espero que de imediato eles venham tomar uma providência para isso. Não. Que já passou da hora.